presidenta Dilma Rousseff se reuniu hoje em Washington, nos Estados Unidos, com o presidente Barack Obama. Os dois líderes conversaram sobre relações comerciais e a crise financeira internacional. A enviada especial ao Washington, Carolina Monteiro, tem os detalhes do encontro. O encontro entre a presidenta Dilma Rousseff e o presidente norte-americano Barack Obama durou cerca de uma hora e meia, mais do que o previsto nas agendas dos líderes. Em uma declaração à imprensa, o presidente Obama elogiou o crescimento do Brasil e disse que as relações entre os dois países nunca foram tão fortes, mas que ainda existem muitas possibilidades. Barack Obama reconheceu o potencial brasileiro no setor energético, em especial na área de biocombustíveis. A presidenta Dilma Rousseff manifestou a preocupação do governo brasileiro com políticas monetárias internacionais que provocam a desvalorização de moedas e, com isso, comprometem o desenvolvimento de países emergentes. A iniciativa, somada ao aumento no preço do petróleo, são consideradas pelo Brasil impedimentos para a retomada do crescimento mundial. Duas coisas, uma, o fato de exporta para os países emergentes a crise que é dos desenvolvidos, através da desvalorização das moedas dos países desenvolvidos, o que torna eles mais competitivos no mercado internacional, e duas, o preço do petróleo. Para a presidenta, os norte-americanos têm papel fundamental na recuperação econômica. É visível que os Estados Unidos têm uma economia com grande flexibilidade, principalmente diante de crises demonstradas ao longo da sua história. Da história do mundo recente. Além disso, os Estados Unidos têm uma grande liderança na área da produção de ciência, tecnologia e inovação. Depois, durante o encerramento do seminário Brasil-Estados Unidos, parceria para o século XXI, a presidenta falou mais uma vez a empresários. Acredito que para nós será muito importante, nesse esforço de parceria, estabelecer esta relação dentro de um novo paradigma de desenvolvimento. E aí eu estou me referindo ao desenvolvimento sustentável. O Brasil, na Rio+20, que estará discutindo, sobretudo, o desenvolvimento sustentável, pretende claramente afirmar seu compromisso com um modelo de desenvolvimento que afirma ser possível crescer, incluir, preservar e proteger o meio ambiente. Durante a visita da presidenta aos Estados Unidos, foram assinados alguns acordos, entre eles o aumento de vagas para o programa Ciência Sem Fronteiras e uma parceria no setor de aviação. Durante o encontro, a presidenta Dilma Rousseff convidou o presidente dos Estados Unidos para participar da Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio+20, que será em junho deste ano, aqui no Brasil.